E aí, galerinha do canal, boa tarde. Estamos aqui na JR. Hoje nós vamos fazer um videozinho para vocês aí, daquele barulhinho que acontece muito na transmissão aí das picape em modo geral, né? Quando acelera aí, dá um estalo. Quando você reduz, dá outro estalo. Vamos mostrar o que é aí pra galera aí, ó. Uma boa tarde a todos aí. Aqui, ó. Vamos aqui, ó. Parte traseira aí do carro. Vou mostrar pra vocês o que é aquele estalo, aquele trek danado aí, ó. Essa aqui então tá muito ruim, ó. O cliente não reclamou não, eu que vi, ó. Olha isso. Tá vendo? Quando você acelera, essa folga aqui, ó. Ó. Um trek aqui, ó. Aí estala. Quando acelera, dá um estalo. Quando solta, dá outro estalo. Então, quando tiver aí esse tipo de estalo aí acelerando e reduzindo, é isso aqui, ó. Cruzeta da transmissão. Essa então tá demais. Já tem um gatilho aí, ó. Passaram por aqui e fizeram um recurso técnico. Isso aqui era para ser uma trava ou cravado. Aí botaram uma chapinha e soldaram. Então tá aí, ó. Olha o barulho, ó. Sedma Blaze. Tá com o retentor também estourado por aqui. A gente vai reparar também esse retentor aí. Ok? Fica a dica aí, ó. Barulho na transmissão. Esse barulho aí, todas as picapes pode acontecer esse barulho. Valeu, galera. Vamos que vamos aí. Se inscreva no canal, dá um likezinho aí. Pra gente crescer esse canal. Um abraço aí. Boa tarde a todos.